quatro jovens realizaram exames no Instituto Médico Legal. Depois foram levadas para a Delegacia da Polícia Federal em Angra dos Reis. As vítimas têm entre 18 e 21 anos e foram resgatadas desse luxuoso navio de cruzeiro depois de uma denúncia de exploração sexual. De acordo com as investigações, as jovens, naturais dos estados de Santa Catarina e São Paulo, foram contratadas por uma agência para trabalhar como modelos. No entanto, quando chegaram no navio, perceberam que os funcionários do local forneciam bebidas suspeitas de conter substâncias incomuns. As vítimas eram impedidas de se comunicar externamente e só podiam se locomover no navio sob escolta de vigilantes. Uma das vítimas conseguiu ter acesso a um telefone, fez contato com a família, que acionou a Polícia Federal. Os policiais prenderam o responsável pelo evento na embarcação em flagrante. Ele pode responder pelos crimes de sequestro ou cárcere privado, assédio sexual, importunação sexual e tráfico de pessoas. O navio Preciosa é considerado um dos mais luxuosos cruzeiros do mundo, com 333 metros de comprimento, 38 metros de largura e capacidade para 3 mil passageiros. Ele saiu do Porto de Santos no último domingo para a turnê Navio Cabaré com o cantor Leonardo, Bruno e Marrone e outros artistas conhecidos nacionalmente. Depois da intervenção da Polícia Federal, o navio seguiu novamente para o Porto de Santos, com previsão de chegada nesta quarta-feira. A direção do evento garantiu que os shows continuariam normalmente durante o trajeto.